Agora sim, as informações do Goiás com a Amanda Marinho. Antes de viajar para enfrentar o Santa Cruz, muita conversa no último treino do Goiás. Em uma reunião espontânea, os jogadores e o técnico Silvio Criciúma tentaram reverter o abatimento que caiu sobre o grupo durante a semana. É porque o treinamento da segunda-feira deu uma esperança em todos, né? E o treinamento da terça-feira foi o contrário. Não encaixou, não deu certo, não funcionou, essa peça não encaixou ali, errou aqui e tal. E realmente abateu. Eu saí com essa sensação do treinamento. Hoje foi um dia típico e eu posso falar para vocês que o melhor do treinamento foi a conversa, né? Os atletas treinaram logo após a conversa. Eu senti o grupo abatido hoje, tá? Eu acredito muito em recomeço. E acredito que a partir desse treinamento a gente tem uma condição diferente. Depois da conversa, foi a vez de Silvio e Márcio trocarem ideias à beira do gramado. O goleiro assumiu sua nova função dentro do clube durante o pior momento possível do Goiás. E o Márcio está fazendo, né, esse papel de interlocutor, né, de atletas, comissão, diretoria, presidência. E é muito importante a gente alinhar, detectar as situações adversas, transformar em coisa positiva. É a nossa missão, tarefa aqui, né? Ajustar, alinhar. Mesmo tendo treinado escalações e formações diferentes, Silvio optou por mudanças no último treino. Léo Senna, que não tinha entrado no time titular durante a semana, será mantido em relação à última partida. O time deve ser Marcelo Rangel, Pedro Bambu, Matheus Ferraz, Alex Alves e Carlinhos, Vitor Bolt, Ramires, Léo Senna e Andrezinho e no ataque, Carlos Eduardo e Thiago Luiz. Na saída do gramado, uma última surpresa. Funcionários do clube formaram um corredor para apoiar os jogadores. Mexe com qualquer um, né? Eu posso ter certeza que os funcionários que ali foram, eles torcem muito pelo clube, eles sofrem com a derrota, sofrem com a situação vexatória, vamos dizer assim, de posição na tabela, tá? E cada funcionário que ali está carrega um familiar que depende do Goiás, né? Uma família que depende do Goiás. Então... A ideia foi ótima. E vi ali o Aledino, tenho certeza que partiu dele que faz essa função social ali no Goiás, né? Na realidade, se fosse uma coisa espontânea, assim, de todos os funcionários, do mais simples ao mais graduado... Alguém ali pode ter gostado da ideia, outro não, né? Pô, vou lá, não sei o que tem. Porque quando você está perdido, quando você perde o rumo, você é capaz de tudo. Está perdido na vida, não sabe o que faz. Você apela para qualquer coisa, para poder arrumar. E o Goiás me parece estar mais ou menos nesse sentido. Assim, eu reconheço que... Aqueles funcionários que ali estavam, estão sofrendo muito mais, talvez, do que até os próprios jogadores. São torcedores, acima de tudo. E vale tudo. Eu também não vou discordar disso, não. Acho que nesse momento, qualquer coisa que se fizer em busca todo da lugar, vitória... em qualquer segmento, você muito experiente, o Jean, que trabalha em outra área, o Zé Roberto, que é um empreendedor também... Tem o funcionário que se importa com a firma e aquele que não está nem aí. Sim. Ele vai só pelo salário. Ali, garanto que tinha gente nos dois níveis ali. Claro. Né? Foi determinação, convocação. É. Né? Então, mas nada demais em relação a isso. Isso pode não ganhar o jogo, mas também não vai determinar um resultado negativo. O que pode determinar sim, né, Zé Roberto, é essa escalação do Silvio Criciúma com o Carlos Eduardo de atacante mesmo apenas, né? Wendel, eu penso que não. Eu já estou convencido que escalação no Goiás não é problema. Eu até, às vezes, parece brincadeira, essa semana, na segunda-feira, falei aqui, mas se a gente pegar os últimos gols que o Goiás sofreu, foram todos gols em que a bola ela é rebatida dentro da área, e ninguém vai atrás da bola. Da danada. Né? Você acha que mais é vontade mesmo? Eu não sei, é assim, mas tinha que ir, né? Não adianta você pôr lá o Pelé, o Messi, e ninguém ir atrás da bola. Parece piada. A entrevista do Silvio é preocupante.
O Silvio disse que segunda-feira foi um treino maravilhoso. Ontem foi, né, traduzindo, um treino que não valeu nada. E hoje... Só resenha. Hoje, o melhor hoje foi a conversa. Isso. Né? A conversa foi boa, a presença ali dos funcionários apoiando foi boa, mas a bola mesmo, amanhã tem mais um treino, o Goiás já viajou, amanhã tem o treino em Pernambuco, mas é preocupante, porque o goleiro, ele vem sendo criticado, eu não concordo, o goleiro ele vai sozinho em todas. Toda bola que é reboteada na área do Goiás, o povo sai da frente e deixa o goleiro se livrar, ou se virar, né? E ele não está dando conta. Sozinho, ele não está dando conta. Eu ficaria aí, constrangido, Jean, com a situação dessa. Você ficaria ou você ficou? Não, eu ficaria no lugar dos atletas do Goiás. O time caindo, aí você vai sair do treinamento, vai entrar, não sei, todo mundo batendo palma para você. Ali era o fim do treino. É, uma situação em que o time está mal, em que o time está precisando da injeção, evidentemente, de ânimo, de força, de determinação, às vezes um puxão de orelha. E aí você sai todo mundo batendo palma para você, como se você tivesse ganhado um troféu, como se as coisas estivessem maravilhosamente bem. Eu acho que as estratégias motivacionais, elas são importantes, elas têm o seu valor. Tinha os molequinhos da base lá também. Elas precisam ser extremamente bem empregadas, né? Para cada situação você tem a motivação certa, a cobrança correta. Eu achei que essa estratégia de marketing do Goiás foi muito bem pensado, né? As câmeras filmando, tirando foto, postando em Facebook, postando em jornais. Desvia o foco. Desvia o foco, todo mundo batendo um papo ali no meio do campo, sendo que uma conversa onde que o treino de ontem foi muito ruim. Coisa devia pegar internamente. O que está acontecendo, gente? Vamos ter vontade, vamos ter raça. Que não dá conta de jogar, não? Está mal? O que está acontecendo em portas fechadas para que você tenha uma liberdade muito grande na cobrança? As coisas foram tratadas ali no meio de campo, numa paz, numa calmaria enorme, né? Eu fico extremamente preocupado, espero que dê certo, né? Eu quero que o Goiás vá a Recife, que vença, mas o modo que as coisas têm se apresentado, elas não são animadoras. E sabe o que acontece, Pasqueto? Ah. Se o Goiás vai lá e ganha o jogo, alguém há de assumir a paternidade da ideia, tá vendo? Vai certamente buscar um microfone, uma câmera de TV, tá vendo? A ideia que a gente teve, botamos o menino lá, tudo muito simplesinho, aquilo deu uma motivação para os jogadores. Vai ter isso, vai, sim. Vai, claro que vai.